Fala aí, YouTube! Aqui é o Brás, novamente entrando com mais um vídeo. Agora estamos aqui, de volta no Dota 2, galera. E eu vou trazer pra vocês uma partida em que eu joguei de Draw Ranger. Essa elfa, eu não sei se ela é uma elfa, mano. Eu vou dar uma olhada depois na história dela, que está aqui em biblioteca, nos heróis. Assim que carregar, vai aparecer uma lista de heróis. A Draw Ranger, ela tá na agilidade por aqui, ela tá aqui. Tu clica nela, tu pode ver a história dela, beleza? E bom, galera, tá jogando com a Draw, velho. Ela é uma arqueira que, se ela jogar bem, ela é muito apelona, cara. Porque ela carrega o time inteiro, mano. Ela é muito boa. Eu vou estar jogando com esse personagem, velho. É uma mulher, né? Bem bonitinha, né? E bom, galera, as habilidades delas, basicamente, só tem duas que vão ser usadas. Que é a primeira, ela lança flechas de gelo, que faz com que deixe o inimigo lento e também dá um puta dano se ela tá com os itens certos e também os atributos certos, beleza? A segunda habilidade é um silencer. Como é que eu posso explicar, cara? Tu usa no inimigo e tu não pode, o inimigo não pode, no caso, né, usar qualquer habilidade, qualquer magia, qualquer skin, beleza? Ele fica totalmente silenciado, então não pode usar nada. Eu vim pra cá porque daqui a 13 segundos, 12 agora, como vocês podem ver aqui, vai nascer uma runa ou nessa posição ou nessa posição. Runas são, se não me engano, vai sair um dano duplo agora pro Pudge pegar, talvez, né? Já explico o que é PUD. Dano duplo. É isso aí, cara. Dano duplo. Beleza. Dano duplo, basicamente, o que é que ele faz? Ah, não sei. Acho que ele te dá aceleração, mano. Não sei. Bom, galera. Seguinte. A terceira habilidade da Draw. Eu não sei o que é a terceira e a quarta fase, mano. Mas eu vou ler aqui pra vocês. Olha só. Proporciona um bônus de dano ao ataque físico de heróis aliados no mapa, com base numa percentagem da agilidade da Draw. Também afeta os creeps, mas apenas numa área menor. Pelo que eu entendi, então quanto mais agilidade, maior é o dano, é isso mesmo? É, maior é o bônus de dano. E a última habilidade, né, não é utilizável, é Markmanship. Cadê meu personagem? Tá aqui, beleza, farmando já. Aqui tá o Lifestealer e o Mipo, ok? E bom, eu tô com a runa de DD aqui, cara, por isso que eu tô dando DD é dano duplo, né? Por isso que eu tô dando um dano consideravelmente bom. E a minha última habilidade, ela, deixa eu ver o que ela faz. As experiências de Draw em batalha aumentam sua precisão e efetividade em combates, proporcionando bônus passivo à sua agilidade. O bônus não entra em efeito se estiverem heróis e inimigos numa área de efeito de 375. Bom, eu não entendi. Mas beleza, o que eu sei, galera, no nível 6 tu tem que upar essa habilidade, porque sempre no nível 6 tu vai upar o seu ult, que é a última habilidade. Eu comprei aqui um tango, eu posso usar, é uma folha que eu como uma árvore e começo a regenerar minha vida. Regenerando minha vida aumenta, né, e mesmo se eu levar um dano, eu não perco esse regen. Minha bota aqui dá mais agilidade, palha, mais um de todos os atributos, e essa luva aqui. Eu vou estar fabricando também essa, como é que eu... Cara, eu nunca lembro o nome da bota, mano. Mas é uma bota essencial pra Draw, é a Power Treats, isso, mano. Power Treats, tá aqui, ó. Power Treats, beleza. Eu tenho que comprar esses três itens primeiro pra fazer a bota, né? Craftar os itens, beleza. E bom, o nosso time causou a primeira bot, né? O Razor, que tá aqui na linha do bot. Conseguiu matar quem? O Weaver. Weaver é esse besouro, mano. Eu já explico a habilidade de todos. Eu tô aqui jogando no time dos Dairy, os temidos, né? Time inimigo aos Radiant, os Iluminados. E bom, galera, nosso time tem um Pudge, um Lycanthrope, um Razor e um Sand King, que é esse carinha aqui. Agora, pra explicar a habilidade de cada um, que vai ser complicado, mano. O Pudge, basicamente, ele tem um gancho. Esse carinha aqui. Tem um gancho, que é a primeira habilidade dele. Se ele pegar alguém com esse gancho, cara, dá um dano gigantesco. E também, velho, ele ulta no cara. O ult dele, basicamente, deixa o cara atordoado, não consegue se mexer. O Pudge é um ótimo herói, cara, só que é muito difícil jogar com ele. Tentei jogar uma partida antes de jogar essa, eu joguei com o Pudge, mano, foi um desastre. A gente perdeu. Mentira, quer dizer, eu não lembro se a gente perdeu ou não. Mas enfim, não tem importância. Bom, galera, então quando começar uma ação melhor, assim, por enquanto só tô farmando, quando eu conseguir matar alguém eu volto. Já fizemos o First Blood do Razor, né? O Razor também tem a habilidade de lançar um raio, que é meio que um círculo de raio que ele summona em volta dele. Dá dano em quem estiver perto, ok? Então, beleza, eu vou cortar o vídeo aqui pra uma parte mais emocionante. Então, valeu, falou e até. Bom, pessoal, voltamos. Como vocês podem ver, aqui tem um Lifestealer e aqui tem um Mipo. O Mipo já tá com a vida um quarto, mais ou menos, galera. Tá bem fraco. Talvez ele morra, talvez não. A Draw tá aqui e ela vê o Mipo. Eu vejo o Mipo, né? Só falta uma flecha pra matar. Será que vai? Será que ela alcança? Pum, morreu. Beleza, galera, eu consegui fazer a segunda morte do time. O Lycanthrope simonou esses Lycan Wolves. Esses aqui, deixa eu clicar, aí, beleza.
que espantou o Life Stealer. Ele tá aqui saindo com pouca life. Graças a mim, né? Eu também dei um dano tremendamente bom nele. Ele usou a primeira habilidade nele, que ele fica num estado de frenesi, que dá um maior ataque, mais dano, essas coisas e tal, tá bom? A segunda habilidade dele é um Life Steal, regeneração por cada ataque que ele fizer. E a terceira deixa o cara lento. Basicamente isso. E bom, já consegui a segunda morte. Já tô no nível 7, galera. E olha que eu não tô solando mid. Solar mid significa ir nessa lane aqui sozinho. Eu tô aqui no top. É top mesmo, finalmente não confundi as lanes, beleza. E já consegui matar o Meepo. Meepo, esse carinha aqui, o ult dele, cria cópias dele. Acho que no primeiro ponto de ult tem um Meepo, no segundo 2, no terceiro 3. No total ele ficou com 4, a não ser que ele faça um item que eu não me lembro qual é agora. Beleza. Eu tô ainda aqui com bastante vida, o bagulho tá bem bom, por enquanto tá tomando um rumo bom, acho que eu não mato o Meepo agora. É, pois é, o Life Stealer avançou e a gente teve que recuar, porque eu sou capaz de morrer pra ele se ele tiver com as habilidades adequadas, né? E ele pode usar essas três aqui, na verdade só duas ele pode usar, mas ele não tem como me matar agora, beleza? Então vamos lá, vou cortar pra mais uma parte emocionante. Olha só, Razor conseguiu matar mais um cara, pena que o... Opa, olha só, Life Stealer vai morrer. Vai morrer? Não, mas talvez o Meepo vai. Ah, tá bom, não lembro. Mas olha só, o Put conseguiu matar o Juggernaut, já que ele tava com uma runa de dano duplo. E o Weaver deu cabo do Sand King. O Weaver que comeu fa... Nossa, cara! Vocês ouviram esse barulho? Então, o Sniper tá aqui. O Sniper, ele vai incomodar demais nessa partida, mano. Muito mesmo. Porque o ult dele é desgraçado, mano. Ele ultou em mim e graças a esse ult ele conseguiu me matar. Quando eu tô com 1/4 de vida, ele já consegue tirar toda a minha vida somente no ult. O ult dele dá um tiro gigantesco, né? Que dá um imenso dano no cara. O Pud hookou o Meepo, conseguiu matar o Meepo aí sim. E tem um Life Stealer aqui, só que eu acho que o Pud não vai tentar. Ah, tentou sim. Será que mata? Vai morrer. É, mano. Ah, não. Não, o Lycan Troop tá aqui. E... ah, cara. Nossa, velho, vocês viram isso? Olha a vida do Pud, mano. Por isso que eu acho o Sniper um herói muito apelão. Mas é bom também. Bom, galera, então... pera aí, eu acho que esse Lycan Troop vai morrer também. Infelizmente, morreu. Já era. Bom, galera... 3/5 pro nosso time. Tá de boa. Por enquanto, nada perdido. Eu já tô voltando pra minha lane. E vou ver se consigo matar mais alguém. Então, até lá. Consigo sim, eu consigo matar o Life Stealer. Beleza, mano. Vocês viram? Ele tava com muita pouca vida. Tava matando os Creeps, né? Creeps são essas criaturinhas aqui. E ele nem me viu. Só cheguei matando. E é isso aí, cara. Maior malemolência. E aí sim, doidão. Beleza. O Meepo lança essa rede que tem o poder de... congelar o cara, né? Ele não pode se mexer. Paralisa o cara, mas o cara ainda pode usar as habilidades. Talvez esteja meio confusa a minha narração, porque, mano, tem muita coisa acontecendo ao mesmo tempo. Bom, deixa eu ver quem tá aqui. Sniper e Meepo. E esse cara morreu. Beleza. Life Stealer morreu. Beleza. E eu tô aqui, vou matar o Life... opa, matei o Sniper, matei. Matei o Sniper, falou Sniper. Vingança, cara, vingança. Como vocês podem ver aqui, Draw Ranger deu cabo de Sniper. Por 272 de ouro. Eu acho que agora eu vou estar fazendo a Shadow Blade. Shadow Blade é esse item aqui, ó. Shadow Blade. Deixa o cara invisível, se ele usar, né? Não, não pra sempre, tu usa isso, fica invisível por um tempo e acaba a invisibilidade, ok? Então, por enquanto tudo certo. Deixa eu ver quanto é que eu tô aqui, cara. Eu tô... 3/1, morri aquela vez, né? Matei o Life Stealer, o Meepo e o Sniper. E já tô no nível 9, é isso aí. Bom, basicamente é isso. Então eu vou estar cortando pra mais uma parte. Vamos ver se... acho que a gente não derrota a torre do top agora. É, cara, até não tem como porque tem muito pouco creep pra ajudar. Então vamos lá. Bom, galera, acho que agora eu vou morrer de novo. Porque olha só, tinham 3 heróis aqui: Life Stealer, Meepo e Sniper. O Meepo me prendeu com a rede e vai todo mundo pra cima de mim, galera. Como eu falei, o Life Stealer tem a habilidade de me deixar lento, me deixou lentão, partiu pra cima de mim, o Sniper tá aqui, mas não conseguiu me matar, foi o Life Stealer que me matou, mano. Até que é bom, porque se a gente fidar demais o Sniper, ele já tá nível 8, o Life Stealer tá nível 6. Se a gente fidar demais o Sniper, ele é capaz de, cara, vencer o jogo, praticamente sozinho. Porque a cada tiro que ele dá, tem uma chance de stunar o cara, deixar ele paralisado. E stunando o cara, velho, consegue dar muito dano, principalmente se ele completa uma Desolator, que é um item que dá mais dano ainda. Bom, o Lycan Troop tá aqui, eu morri, já vou renascer em 6 segundos, e é isso aí, tô 3/2, maravilha. Tô no nível 9, mais alto do time, ó, olha aí, cara, é isso aí, assim que se fala, doidão. Beleza, então até logo, até mais ver, até mais uma cena mais importante, né? Então, até mais, que isso, cara, eu tô muito, sei lá, velho, tô muito esquisito hoje. Bom, vamos lá.
Bom, olha só, galera, esse Life Stealer tá dando muito mole, mano. Mais uma vez eu consegui chegar perto dele, vou tacando a minha flecha de gelo, que deixa ele meio que devagar, né? Persigo ele. Mano, olha o dano, cara. Sério, essas flechas dão muito dano, olha só isso. Olha só isso, só mais uma. O Meepo tá vindo aqui, será que ele vai matar? Ele lança a rede, ele erra, mano. E eu consegui matar, tá aqui o corpo do Life Stealer se esvaindo. E o Meepo tá aqui, mano, não consegui me matar de novo, velho. Errou a rede. Lembrando que se ele tivesse acertado a rede, eu teria ficado paralisado. Não acho que ele tivesse chance de me matar, mas provavelmente atordoaria a minha volta pra base, né? Na verdade, pra linha do top. Mas beleza, 4/3, é isso aí mesmo? Não, 4/2, opa, aí sim, doidão. Então, por enquanto tá tudo certo, né? 11/6 pro nosso time, o Pud tá aqui e conseguiu matar o Sniper, mano. Caraca, e mais dois heróis vão atrás do Pud, cara. O Razor tá aqui, será que o Razor vai conseguir matar alguém? Não. Não. Nossa, cara. Sand King tá aqui, ele stunou o cara. E o ult dele faz essa tremedeira no chão. Vai matar esse carinha aqui também. Ele recuperou toda a vida porque ele ultou. Esse Weaver tem o poder de voltar no tempo. Se ele tá com uma vida cheia num segundo e com pouca vida no outro, ele usa o ult e recupera toda a vida. Mas beleza, por enquanto tudo certo. Esse Pud, galera, deixa eu... Olha isso, mano! Olha só como esse Pud joga bem, cara. É um amigo meu da Steam que me convidou pra jogar. Quando eu entrei no Dota, eu aceitei, né? E, mano, jogou muito Pud nessa partida, cara. Mas eu também joguei, né? Na verdade, tô jogando. Tô aqui no mid tentando levar a torre. Mas os caras fortificaram clicando nesse botão aqui. Mas tá tranquilo, então. Por enquanto, tudo certo, cara. Essa partida foi muito boa. E está sendo ainda, beleza? Então, vamos lá. Ah, só lembrando que o Meepo me prendeu e a gente derrubou a torre do mid. E o Lifestealer chegou aqui também. Eu acho que eu morro. Não, eu consegui escapar porque eu sou muito sortudo, cara. Não, não consegui, não. O Sniper lutou em mim, cara. Vocês viram o tiro, cara? É um abuso de informações na tela muito gigantesco, cara. Pra tu entender o que aconteceu, mano. É, pelo menos... Espero ter entendido. O Sniper tá aqui, mano. E é um cara desgraçado. Pera aí, cadê o Sniper? Sniper tá aqui. Nossa, cara. Deu uma raiva na hora, mano. Que eu consegui escapar. Eu consegui. Não. É, beleza. Mas o Sniper estraga prazer. E eu acho que o Lycan Troop morreu também. É, mano. O Sniper lutou de novo no Lycan Troop. E em mim também. O Sniper já tá nível 9, cara. E eu tô nível 10. Eu tô com uma certa vantagem. Mata de boa, então. Então, falou. Seguinte, galera. O Juggernaut apareceu aqui. E eu vi ele. Acho que eu vou dar mole? Não, cara. O Juggernaut tá muito fraco. Nível 7 ainda. E eu consegui matar mais um, mano. Como eu falo. Opa, olha só. O Weaver aqui. O Pud ultou no cara. Deixou ele atordoado. Hucou e matou, mano. Olha só como esse Pud joga bem, cara. Ter um Pud bom no time é quase sinônimo de sucesso, cara. Porque, meu Deus. Pud é um herói muito forte e muito tanque, velho. Olha só. Ele tá no nível 11. Já tá com a vida de 1423. Eu tô nível 11 e não cheguei nem a 1000, cara. Imagina quando esse Pud tá no nível 25. Ele chega, acho que, mais de 3000 de life, cara. O que complica muito. Vamos ver se ele vai acertar o Hulk aqui no Sniper. Acertou. E matou, cara. É isso aí, mano. O Hulk tira muita vida. E falou Sniper. Vingança, cara. É isso aí, mano. Matar não é legal. Só quando eu mato. No Dota, né? Bom, beleza. Eu tô quase fechando a minha Shadow Blade. Só falta comprar o olho. Esse bagulho aqui, Shadow Amulet. E beleza. Os caras estão ali no top. Derrubaram nossa torre. A gente já derrubou uma... Duas torres deles e eles só derrubaram uma nossa. Vamos ver como é que vai ser a teamfight aqui. O Lifestealer tá vindo, mas eu não vou matar. Vou matar esse Meepo, talvez. Não, o Meepo me prendeu, o Lifestealer vai voltar. É isso aí. Mas o Hulk, o Pud me hookou e me salvou. Valeu, Pudão. Bom, basicamente era isso. Então, até mais. Quase que eu digo até o próximo vídeo, né? Mas tá tranquilo. Até mais. Velho, só uma coisa. Quantas vezes eu já disse matar tranquilo nesse vídeo, cara? É mais um vício que eu peguei. Oh, beleza, Brácio. Beleza. Bom... Falou! Galera, deixa eu contar uma coisa pra vocês. O Juggernaut, esse herói aqui, ele tem o poder de... Quando ele ulta, ele meio que dá um monte de facada ou laminada, né, no jogador. No player inimigo, isso tira muita vida. Vou mostrar pra vocês, olha só. O Juggernaut tá aqui. Beleza, vou começar a lançar flechas de gelo nele. E vou perseguir ele, né? Vou lá. Beleza, vou tentar... Mas ele ulta em mim, olha só quanto de vida ele tira, cara. E... Lembra do Sniper? Então. Lembra dele? Pum! Ah, Sniper desgraçado que tava aqui já com a Shadow Blade pronta. Conseguiu. Mano, nosso time vai sofrer um recuo muito grande agora. Nossa, cara, a Lycan Troop escapou. Beleza. O Pud hookou o Meepo. Conseguiu matar mais um. O Razor tá aqui, Sand King também. E o Sniper tá invisível pra cá, mano. Mas acho que o Razor não mata ele. Não, não dá, mano. O Sniper tá invisível, não sei porquê. O Razor conseguiu. Opa, o Juggernaut vai morrer. Tchau, cara! Vingança! Beleza.
Bom, o que eu tava dizendo? Ah, sim, o Razor ele fez uma habilidade no Sniper de ficar meio que sugando energia dele, eu acho. Mas eu não sei como se o Sniper tava invisível, mano. Pois é, não sei. Mas beleza, vamos dar continuidade. Eu tô aqui, né? Eu consegui morrer. Eu morri pro Sniper. Eu já tô quanto? 6/4. Eu consegui uma kill há um tempo atrás, mas até que eu não mostrei porque o cara foi simplesmente de encontro ao nosso time, acidentalmente. A gente tava indo pro lugar e a gente encontrou o cara sozinho, que era o Juggernaut. E a gente matou ele, bem tranquilo. Bom, 22 a 14 pro nosso time em quase 20 minutos de jogo, cara. Isso tá ótimo, mano. É muito bom jogar com. Principalmente jogar com os amigos e jogar com um Pudge que sabe jogar muito bem, cara. Beleza. Então vamos lá. A torre do mid tá aqui, a segunda torre. Por enquanto eles não levaram nenhuma, só tem um Razor atacando aqui, defendendo a nossa lane. E tá beleza. Tem uns Meepos aqui. Eu já completei a minha Shadow Blade e fiquei invisível para tentar fugir e conseguir. Então, vamos partir para a próxima cena glamourosamente legal. Vamos lá. Bom, galera, dá uma olhada nisso aqui. Eu tô no mid e calma que o jogo tá pausado, eu sei disso, daqui a pouco eu recupero ele. O Lifesteal tá aqui, Meepo também, o Sniper tá aqui, eu acho, não, esse aqui é o Weaver. Sniper, cadê o Sniper? Tá aqui, beleza. E basicamente quatro do time inimigo estão aqui, vai ocorrer uma teamfight, é isso aí, mano. O Pudão já tá aqui escondido pra tentar rookar alguém, vamos ver se ele vai conseguir. Então, vamos lá, vou tentar narrar isso aqui, cara, mas beleza. Olha só. Time inimigo já destrói os creeps, a gente dá um fortify nas torres aqui, clicando nesse botão que eu falei. E o time inimigo avança, vamos ver se o Pudge vai conseguir rookar alguém. Olha só. Hã? Rookou o Lifesteal, maravilha, eu tô nele, já conseguiu matar. Eu tô aqui, vou ver se eu pego mais alguém. Sim, eu dei uma recuada só pra tentar não morrer, mas o Juggernaut tá aqui, já consegui matar ele, é claro, né? Olha só. E beleza, o Sniper tá aqui também. Esse cara, que é o Sand King, ele fica invisível nessa areia que ele invoca, né? Bom, o Whipple também tá aqui, consegui matar pelas minhas flechas de gelo, né, cara? Como eu falei, Draw Ranger, se ela é fidada é. Digamos, se ela matou bastante. Ela fica muito forte, mano, principalmente com as flechas de gelo e com o silencer que ela tem. O Weaver acabou de ser morto pelo Razor. Aí sim, doidão. Basicamente matamos quatro do time inimigo. Mano, tá muito bom isso aqui. E beleza, o Pudge também lança esse fedor que dá dano nele mesmo e nas unidades inimigas também. Bom, os caras fortificaram as torres também, como a gente fez. Isso deixa elas invulneráveis por acho que 10 segundos, não me lembro muito bem. E beleza, eu já tô com a Shadow Blade completa. Acho que eu vou craftar agora a Cristales, essa espada aqui. Cristales. Ela dá mais dano e ela é parte de um item que dá muito dano também, que se chama Daedalus. Olha um Juggernaut aqui. Um Lifestealer aqui. Mano, esse Pudge tá muito bom, cara. Olha isso. Olha só, mano, quem conseguiu matar? Mano, eu até falei pro cara que tava jogando de Pudge que eu. Desculpa, eu roubei teu frag. Mas depois que eu percebi que ele não ia conseguir dar mais um hit no Juggernaut, né? Eu matei o Juggernaut, isso aí. E graças à minha flecha eu consegui matar ele. E mais um kill pra mim. Eu devo estar 9 agora? 9/4. Tranquilo, aqui tem uma runa de ilusão, é uma das mais inúteis do jogo. O Sand King tá aqui. E. Opa! Ah, mano, olha só. O Lycan Troop com 50 de life conseguiu escapar do ult do Sniper. O Sniper, acho que ele tá. Vamos ver, clicar nele aqui. Ele tá aqui, mano. É, cara, mas acho que o Sand King também falece. Ah, não, ele fica invisível nessa areia que ele invoca, eu esqueci. Maravilha, ficando invisível ele consegue fugir. Fica invisível por 70 segundos agora, né? Mas beleza. Por enquanto tudo certo. E quase que eu falo, tá tranquilo, né? Mas tranquilo. Tá bom, mano. Eu vou calar a boca. Vamos lá, mano. Mas eu acho que. Caramba, cara. Pudge está causando uma série de assassinatos. E o nosso time tá muito bom. Galera, se vocês quiserem uma dica, joguem com amigos. E de preferência, amigos que jogam um tempo. Porque senão, cara, vai ser meio confuso. Tu vai jogar com um gringo, não vai conseguir se comunicar bem. Mas e com um amigo está lá no Skype, bem de boa, é comunicação total. E aí é sucesso, beleza? Na maioria das vezes, né? Bom, três do time inimigos deles já morreram em 23 minutos de jogo. Se não me engano, essa partida teve 40 minutos. Mas beleza, vamos lá. Bom, galera, aqui estou eu indo pra lane do bot, porque tem uns caras do time inimigo aqui. Esse tanto de gente. Eu fico invisível, graças à minha Shadow Blade. Vamos ver se a gente vai conseguir matar alguém. É, cara, conseguimos. Olha só, já consegui matar um Meepo. Na verdade, o Sand King matou o Meepo, mas eu matei o Lifesteal. O Pudge rookou o Weaver, conseguiu matar. O Will Sniper tá aqui também e morreu. Graças às minhas flechas, graças ao fedor do Pudge e graças a essa ward que tava aqui. A ward é um bagulho que mostra a posição do mapa. Digamos, se eu ponho uma ward nesse canto aqui, ela vai mostrar essa região do mapa. Então, se tiver algum inimigo por perto, ela vai mostrar. A gente conseguiu matar todo mundo do time inimigo, o que nos dá uma ótima chance para avançar. Eu não sei porque eu não avancei agora, eu tava aqui atrás, não lembro muito bem. Ah, galera, só falar uma coisa pra vocês.
O objetivo dos vídeos de Dota são mostrar, na maioria das vezes, né, como é que funciona os heróis, como é que funciona o jogo, né, porque é bem diferente de LoL, o sistema, né. Eu não gosto muito de LoL, prefiro Dota, já assisti vários vídeos de LoL, mano. Mas, é, mano, sei lá, eu gosto, cara, eu gosto de Dota, é preferência. Sei que sempre vai ter algum comentário pedido pra jogar LoL, mas, mano, eu acho difícil, cara, eu acho difícil. Ah, só dizer uma coisa, o Pud, ele tá aqui. Como ele veio parar aqui? Com esse Force Staff que ele tem, mano. Force Staff, ele empurra o jogador para algum lugar. Então, provavelmente, o Pud tava nessa região, usou o Force Staff e veio pra esse morro. E olha só como ele é bonito, cara. Conseguiu hookar o Meepo, mano. Nossa, cara, esse Pud tá muito bom, mano. Hookou o Meepo e com essas argolas sexymente penduradas no seu... nas suas costas, cara. Só dá sucesso pro Pud. Nossa, cara, nem sabia que ele tinha cabelo verde. Mas beleza. Tá o Lifesteal aqui, será que ele hooka também? Não, ele veio pra cá. Ele usou o Force Staff, por isso que ele veio pra cá, né, derrubando as árvores. E beleza. Aqui também é um ótimo lugar pra colocar o Ward. Os principais lugares são esse, onde tá, né? Esse aqui. E aqui no top, esse aqui. Não, mais ou menos pra cá. Ok. Bom, eu já tô quanto, mano? Deixa eu sempre dar uma ligada no meu frag. Deixa eu posicionar a câmera do meu personagem. Eu tô 11/4, meu irmão, não morri nenhuma vez ainda. Vamos ver se consegui matar mais alguém. Sim, matei o Lifestealer provavelmente. Falou, Lifestealer, maravilha. Tem um sniper aqui que também vai morrer nas minhas mãos. Não, ele ficou invisível, né? Mas o Juggernaut também mata. E Brazio é imparável. Brazio é um autêntico homicida doentio. Eu acho que acabou o efeito da Shadow Blade e o sniper ficou visível. Por isso que eu consegui matar ele agora. Então, o objetivo dos vídeos de Dota é basicamente mostrar os heróis, né? Eu não sei se vou conseguir fazer vídeo de todos os heróis, provavelmente não, cara. Provavelmente vai ter um ou outro que eu vou detestar jogar, como, por exemplo, o Puck. É um herói... Mano, eu não sei, mano. É uma fada. É mais ou menos uma fada, cara. É muito ruim. Todas as partidas que eu joguei com ele e todas as partidas que ele esteve no meu time, ele jogou muito ruim, cara. Muito mal, na verdade. Mas beleza. Galera, a gente conseguiu fazer Mega Creep aqui no mid. Mega Creep é tu destruir esses quartéis e os Creeps que nascerão na nossa base ficarão mais fortes. O Weaver tá aqui, só que ele não morre, né, porque ele fica invisível. O Lifestealer tá aqui, mas ele sim morre, mano. Nossa, cara, eu tô muito bom, mano. Na verdade, Lycanthrope matou o Lifestealer. Eu tô nível 17, Pudão tá nível 18, já com quase 3 mil de vida e eu tô recém com... Hookou? Não, errou o Hook, mas beleza. Eu tô com recém 1176 de life no nível 17. Beleza. Vou mandar mais uns... umas baixas nesses caras aqui e pedir pros Creeps... Né, pedir não, eles vão sozinho atacar as torres. Galera, deixa eu só falar... Eu tô falando muito galera nesse vídeo também. Deixa eu falar o que vai acontecer daqui a pouco. Olha só, a gente tá com 30 minutos de gameplay na partida, né? E o que vai acontecer? O time inimigo, ele vai conseguir dar uma avançada, vai conseguir nos matar várias vezes, vai conseguir matar boa parte do nosso time. E cara, eu até cheguei um momento a achar que a gente ia perder, mano. Por mais que seja 43-17 pro nosso time, a gente vai começar a morrer bastante. Mas vocês vão ver de que forma isso vai acabar, cara. É muito louco a forma que vai acabar, mano. Mas tá, beleza. Matar tranquilo, né? Pois é, vício linguístico pegando na área, meu irmão. Bom, eu tô aqui no bot, né? A gente foi tentar fazer mega aqui, mas o time inimigo avançou. Lembrando que a gente tá no Radiant, os time inimigo... Não, a gente tá nos Dari, os time inimigo está no Radiant. E a gente tá quase vencendo, cara. Essa partida teve 50 minutos de duração, não sei se eu cheguei a falar isso, mas olha só. Um Juggernaut acabou de morrer nas minhas mãos. Não, foi o Sand King que matou ele. Beleza. Olha só, mano, um Sniper que ultou em mim e conseguiu me matar. E olha só, mano, um Pud que conseguiu matar o Lifestealer. Já falo isso porque é certo que ele vai morrer. Na verdade, foi o Sand King que matou o Lifestealer de novo. E bom, galera, é basicamente isso que tá acontecendo. A gente não vai conseguir derrubar a torre do mid bot agora, até porque tem pouco creep aqui. É, mano, pois é, eu morri, cara. Infelizmente já tô 13/5. Mas tá tranquilo. Opa, a gente leva sim essa torre? É, levamos sim, maravilha. Com essa torre destruída, todos os heróis ganham um bônus de 220 de gold, eu acho. E acho que a gente não faz mega agora. Mas beleza, isso não importa no momento. O Pud errou o Hulk, não tem problema, já tá no nível 19 com muita vida, meu irmão. E eu acabei de renascer daqui a 25 segundos, né? Eu falei adiantado. Daqui a 20 segundos eu renasço. Então até lá. Bom, conseguimos destruir a torre do top. Tem um Juggernaut aqui que vai morrer nas minhas mãos, eu acho, né? Na verdade, pelo meu arco, eu fiquei invisível e cheguei perto dele. E daí, mano, meu dano tá muito grande, cara. Matei mais um. Beleza, o Juggernaut ficou bem fraco nessa partida. Eu já joguei partidas em que o Juggernaut tava totalmente OP, mano. E olha só, minha Shadow Blade tá aqui. Eu fui tentar matar o Sniper, mas o cara tá muito forte. Eu mato o Lifestealer, mas o cara conseguiu
ou não. Ou sim, conseguiu me matar. Beleza, acho que ele conseguiu me matar porque a torre tava me dando dano. O Sniper escapou com 19 de life, mano. É muito azar. Ele completou a Desolator, por isso que ele ficou com um dano muito forte e conseguiu me matar, mano. Mas o Sniper acabou de morrer graças ao Razor, mano, agora que eu vi isso. O Razor consegue escapar do Meepo, a gente já matou 3 droids do nosso time. E eu comprei o Reviver, comprei a reentrada em jogo. Que até é um pouco caro, mas como eu já tô com quase todos os itens que eu queria completo. Hyperstone, que dá mais rapidez de ataque. A Daedalus, que dá muito mais dano. E a Shadow Blade, eu comprei a reentrada pra, né, tentar ajudar mais o time. Bom, olha só. A gente fez Mega aqui no bot e Mega no mid. Então os Creeps aqui, como vocês podem ver, Mega Melee Creep, eles estão bem fortes. Daí o mid do bot, os Creeps do bot vão avançar. E assim, cara, eles conseguem, mano, derrotar muitas unidades inimigas. Que tem essa torre aqui, mano. Tem esse Creep que vai destruir essa aqui também. Na verdade vai dar dano nessa aqui também. Eu renasci, mano, onde é que eu tô? Tô pra cá. Beleza, tô aqui no mid. Mano, olha só esse pudão, cara. Já completou? Não, ainda tá com quase 3 mil de life. Eu tô indo aqui pro top tentar matar o Meepo. Será que eu consigo? Não, eu vou morrer de novo, né? Morri, eu vou morrer de novo sim. Ah, cara, é muito azar, mano. Na verdade não, eu escapei. Ou o Sniper lutou em mim. O Pudge morreu, mas eu escapei graças à minha Shadow Blade. Fiquei invisível e tô aqui, mano, feliz da vida. Vivinho da Silva, com 175 de life. E bom, lembra daquela parte que o time inimigo vai avançar? Então, cara, matando o Pudge, eles ganham bastante gold, cara. E o cara que matou também ganha muita experiência, porque o Pudge já tá nível 19, cara. O Razor também morreu, e olha só como eu falei, cara. Os creep do bot estão avançando bastante, cara. Já tô quase destruindo a torre aqui, mano. O que é um ponto muito positivo pra quem tem Mega de um lado e quem tem Creep normais do outro. Mega, no caso, na nossa lane, né? Mas beleza. Já tô aqui renascendo, voltando pra base pra recuperar meu HP. Vamos ver como é que as coisas vão se desenrolar. Pois então, nossos Creeps estão bem fortes e as fortificações do time inimigo estão bem fracas. Então olha só o que acontece. Tem uma leva de Creep amigo que tá destruindo os caras aqui. Vão acabar matando essa catapulta, é boa, né? Destruindo a catapulta. E partir pra destruição dessa torre. E graças a... destruíram. Beleza. Daí vai vir outra aqui, destruir essa aqui também. Cara, eu não sei porque o time inimigo não focou nas torres deles, cara. Olha só, eles tentaram e acho que não vão conseguir. Ah, conseguiram matar o Razor. E... mas o Juggernaut sobreviveu, né? Mas olha só que interessante. O Weaver tá voltando pra base e tem uma leva de Creeps destruindo a torre, cara. Olha só isso, mano. É muito dano, mano. Graças ao Mega que a gente fez, né? E aí ele vai atacar o Wentchest. Destruindo isso aqui, mano, acabou o jogo. Nosso time vence. Mas aí o Juggernaut vai lá e contém os Creeps, mata, né? E, infelizmente, a nossa vitória foi atrasada por um curto período de tempo, né? Faltou só 10 minutos pra acabar a partida e eu acho que o vídeo também já tá chegando no final. Cara, vídeos de Dota são longos, mano, porque as partidas são longas e envolvem muita estratégia ao longo delas, cara. Mas beleza, eu tô aonde, cara? Eu tô aqui, ainda não morri, meu frag ainda tá 17/6, mano. Tem algumas mortes que eu não vou mostrar, claro, porque são aquelas que é óbvias que eu vou conseguir matar. Como outro lance que aconteceu, que o Juggernaut topou com o time inimigo, né? E aí é a sorte de quem matar ele, porque todo mundo vai atacar ele ao mesmo tempo. Beleza. O time inimigo aqui tá contendo bastante, matou alguns creeps, tem outro aqui, mas esses aqui nem vão conseguir sobreviver por muito tempo. Beleza, eu tô aqui. E vamos ver qual vai ser, galera. Acho que eu não vou tentar invadir, porque tem um Lifestealer aqui, mano. E também todo time inimigo tá aqui. É, eu voltei pra cá, mano. Bom, eu tava tentando fechar agora, não lembro o que. Ah, sim, eu fechei a Yasha. A Yasha me dá mais agilidade, rapidez de ataque e rapidez de movimento. Mas não dá mais dano. A Yasha é uma espada, não sei. É uma espada que não dá dano, é estranho. Ah, faz parte, beleza. Pessoal, graças a essa runa de dano duplo que eu encontrei aqui, nesse exato momento, olha só o que acontece. Vocês devem se lembrar do Roshan, né? Roshan, aquele monstro que fica aqui, que se tu mata ele, ele te dá a Aegis of the Immortality, que te deixa imortal, né? Se tu morre, tu renasce no mesmo tempo. E, mano, Draw Ranger não é herói pra tancar Roshan. Só que eu tava com tanta força, mano, e com tanto dano, graças à runa de dano duplo e aos itens que eu tinha, que eu consegui matar ele com a ajuda do Lycanthrope aqui. E beleza, apanhei a Aegis. Eu só tive que mostrar isso no vídeo, cara, porque vai acontecer uma coisa muito decepcionante pra mim. Mas vai acontecer, vocês vão ver daqui a pouco. Daqui a pouco, no caso, alguns minutos no estalar de dedos. Galera, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Lifestealer, o ult dele é entrar numa unidade inimiga e quando ele sai ele dá dano. E é o que ele vai fazer quando ele for avançar nele. Vai tentar escapar, mas não vai conseguir, galera. Olha só. Eu vou e começo a tacar as flechas de gelo. Ele ultou, entrou naquela unidade e saiu, vocês viram, né? Mas eu consegui matar ele
De boa, mano. Eu tô cometendo um assassino em massa e sua mãe está a dominar. Legal, né? Beleza. Olha só, uma informação que eu não sabia. Sério, cara, eu não sabia. A Edge está aqui. Só que ela tem um tempo. Eu pensava que ela ficava no meu inventário pra sempre. Até o final da partida ou até eu morrer, tá ligado? Mas não, cara, tem um momento que ela desaparece e eu não notei isso. Vocês vão ver qual é a importância da Aegis, cara, quando tu acha que ela tá no teu inventário e quando ela desaparece do nada e tu não sabe por quê. Vocês vão ver daqui a pouco. Bom, olha só, tentei tancar o Meepo, só que não deu muito certo, cara. Mas eu tento escapar, né, ele lança a rede, erra, e eu espero a minha Shadow Blade acabar de cooldown. Beleza, usei, fiquei invisível e consegui escapar. A minha Aegis of the Immortal, não é... Eu falei Immortality, né? Bom, não sei. Ixi, surgiu uma runa de dano duplo aqui, o Meepo pegou. Ah, caraca, agora as coisas vão começar a se complicar. Bom, a minha Aegis, ela desaparece acho que em 30 segundos. É, nossa, mano, que chute da hora, mano. 30 segundos. E, tipo, essa notificação não apareceu na partida, por isso que eu não sabia que ela desaparecia. Agora, eu vou acelerar um pouco aqui pra vocês verem o que vai acontecer. Eu vou recuperar minha vida na base, deixa eu acelerar totalmente aqui. E beleza, eu vou com o Pudão lá pra além do bot, tentar derrubar o antes dele, né? A base. E beleza, desapareceu a minha Aegis, eu não vi. Pensei que eu ainda tava com ela. E eu vou pra cima, cara, eu vou pra cima. Até porque tem um Pudão aqui, ele pode me defender, ele pode rucar os inimigos. E vamos ver o que acontece. Eu uso a minha Shadow Blade, tem um Juggernaut aqui que morre na hora, mano. Porque olha o dano que eu dou, mano. Eu estou ao dominar, e é isso aí. Eu começo a atacar a base inimiga. Daí eu vejo que o Sniper se aproxima e tento fugir. Mas daí eu me lembrei que eu tava com a Aegis, e eu não tava. Daí eu parti pra cima de Sniper, ele ficou invisível porque ele também tem a Shadow Blade. E a base inimiga tá sendo atacada também por mim e pelos Creeps. Só que olha só, meu dano tá tão forte que eu consigo matar o Sniper, mano. Caramba, e morro pelo Meepo. Eu não vi que a minha Aegis tinha sido... Tinha desaparecido, né? Senão eu conseguiria matar, cara. Quer dizer, senão eu conseguiria matar mesmo, porque eu... Eu renasceria no mesmo momento e iria pra cima do Meepo, cara. Mas eu não vi, daí eu fiquei chocado, porque, mano, eu morri à toa, cara. Eu morri à toa. Olha só, o Sniper já largou essa Gem of True Sight, que permite ver inimigos invisíveis. Mano, o time inimigo tá com a base nessa vida aqui, mano. Tá muito fácil de derrotar. Eu até nem vou dar mais um corte, cara. Olha só o que eu vou fazer. Eu vou vir aqui no menu, falta menos de um minuto pra acabar a partida. Ah, então vai assim mesmo, galera. Eu já deixo ressaltar a vocês que acabou a partida. Olha só. Não, Lycanthrope vai morrer. Acabou. Lycanthrope conseguiu, com um pouco de vida, ainda destruir a base inimiga, galera. E conseguiu sobreviver. Bom, espero que todos vocês tenham gostado desse vídeo. Então, mais um vídeo de Dota 2 agora sobre Draw Ranger. Eu morri à toa, né, infelizmente, mas eu terminei com 20/7. É um ótimo frag. E espero que todos vocês tenham gostado mais uma vez, ok? Deixe sua avaliação aí, um like favorito, um dislike e um não favorito. Tá tudo bem? Desloguem? Caraca, meu Deus. Caraca, mano, eu esqueci. Divulguem isso aí nas suas redes sociais. Isso me deixaria extremamente feliz. E, principalmente, comenta aí, ok? Então, até o próximo vídeo. E se tu assistiu até aqui, comenta... Eu sou demais. É isso aí, cara. Tu é demais porque tu conseguiu assistir até agora, beleza? Então, é isso aí, galera. Muito obrigado, até o próximo vídeo e fui. Falou!